Um homem de 35 anos e um menino de 7 são as duas primeiras pessoas que morreram por gripe A no Rio Grande do Sul, ambas em Porto Alegre. 186 casos foram notificados no estado, com 7 já confirmados para a H1N1. Um comitê de acompanhamento da influenza foi instalado hoje. O estado confirmou a antecipação da vacinação contra a gripe em 5 dias. O Ministério da Saúde promete entregar 50% das mais de 3 milhões e 600 mil doses do estado até o dia 15. A logística de distribuição vai até o dia 22 e no dia 25 de abril os postos devem atender aos grupos de risco, que são as crianças de 6 meses a 5 anos, gestantes, trabalhadores da saúde, indígenas, idosos e pessoas com doenças crônicas. A vacina só começa a fazer efeito dentro de 2 semanas. Quem já está doente não tem sentido correr para fazer a vacina. Se a criança, quando começar a ter sintomas, deve ir na escola ou não? Não, não deve ir na escola. É melhor que ela não vá na escola para não ocorrer a circulação do vírus.